gente linda, está no ar o programa Tudo Mais. O programa de hoje está lindo, gente, porque nós vamos entrevistar uma mulher linda, cheia de Deus, com uma voz maravilhosa. Quem é ela? Quem é ela? Priscila Alcântara. Tudo bem, querida? Tudo bem, e você? Tudo bem, prazer ter você aqui no programa Tudo Mais. Todo meu, imagina, o prazer é todo meu, prazer estar aqui. Nós trouxemos Priscila aqui nesse lugar histórico do Rio de Janeiro, da televisão brasileira. Lindo a propósito, né? Lindo lugar, aqui na Urca, porque Priscila é de São Paulo, né, Priscila? Sou paulista. Você é paulista. É difícil ver praia perto de mim, só vejo mais prédio. Prédio. É difícil ver muita natureza, então eu sou apaixonada por aqui. Ai, que bom. Então a gente trouxe ela aqui pra ela conhecer um pouco mais da história do Rio de Janeiro, né, ver essa vista maravilhosa e contar um pouco da vida dela. Nós vamos saber tudo sobre a sua vida aqui no programa. Vamos. Porque eu te pergunto tudo, eu quero saber de tudo. Fica à vontade. E eu já quero começar perguntando pra você. Às vezes as pessoas acham que você começou na televisão. Pois é. Né? Que você veio começar a cantar música gospel agora. Uhum. Mas não, você desde pequenininha você já era cantora. Foi ao contrário, na verdade, né? Muita gente não sabe que eu canto, não sabia, né, até então, que eu cantava. Uhum. Porque a primeira vez que me viram foi na televisão. Mas eu entrei pra televisão cantando. Eu participei de um concurso musical que tinha no SBT Infantil, o Código Fama. E aí eu fui com a intenção de conseguir gravar alguma coisa, alguma gravadora me dá uma oportunidade. Mas acabou que, como o programa era do SBT, o Celso Portioli viu que eu levava jeito pra televisão. E aí o Silvio acabou concordando. E aí eu entrei, né, pra apresentar o Bom de Companhia e fiquei direto quase 8 anos. E aí a galera, paralelamente, né, eu continuei como cantora, lançando alguns trabalhos, mas ainda não tinha muita visibilidade por conta de estar na televisão, né, e esse ser o local onde mais a galera me acompanhava e me via. Mas quando eu saí da TV foi quando a galera realmente pôde dar atenção a esse meu lado musical. E desde pequenininha você teve essa intimidade com as câmeras? Você sempre foi pra frente, simpática? É, a gente nunca pensou que seria o suficiente pra ir pra televisão. A gente nunca pensou isso. Mas eu sempre fui muito, muito desinibida, então eu cantava na igreja desde os 2 anos, ficava brava quando me chamava pra cantar. Eu gostava de conversar, falava muito quando era pequena, minha família sofria, coitada. E aí eu levava jeito assim pra me comunicar com as pessoas, não era nada tímida, e acho que isso, né, foi o que colaborou, foram fatores aí que as pessoas acharam que eu levava jeito pra ficar na televisão. Com certeza. Você nasceu num lar evangélico? Sim, meus pais sempre foram cristãos. E aí eu nasci, eles já eram da igreja há muito tempo. Uhum. Então desde pequenininha a igreja foi o local onde eu comecei a despertar esse dom. Cresceu cantando na igreja? Foi, aham. Desde os 2 aninhos eu já cantava. E quem foi assim os seus incentivadores? Quem falava, Priscila, canta lá na igreja? Foi os seus próprios pais? Meus pais, eles sempre me incentivaram, mas eles nunca faziam questão de me empurrar pra nada. Uhum. Eles me deixavam muito livre, tanto é que pra televisão também foi a mesma coisa. Eu que sempre decidi o que fazer ou não das oportunidades que apareciam. Uhum. Então eles sempre viram, né, que eu tinha talento pra música, mas nunca me empurraram pra nada, sempre me deixaram bem à vontade. Então eu mesma que ia lá na frente, pegava o microfone. Olha. Então desde pequenininha, eu que ia, eu que pedia a oportunidade pra cantar. E eles me deixavam muito à vontade, mas eles sempre me incentivaram de acordo com aquilo que eu mostrava realmente querer. Entendi. Eu acredito que foi uma surpresa muito grande. Você foi para um programa de televisão, né? Para cantar, para ver se conseguia alguma gravadora, se alguém te visse. E você acabou parando numa das maiores redes de televisão do Brasil, sendo um destaque, né? O programa Bom Dia e Companhia era um destaque para as crianças, programa de um horário nobre, né? Um horário bacana. Como que foi pra você? Tipo, foi muita surpresa. Chamaram, assim, te ligaram, onde você tava, você lembra? E o Celso Portioli que ligou lá em casa. Oi, e aí a minha mãe ficou, tipo, branca, assim, foi na mão, quase desmaiou. Que eu ia cantar os Portioli, não sei o que, você não espera, né? A nossa realidade sempre foi muito diferente, a gente vive em família muito humilde, então foi realmente um choque como as coisas aconteceram, né? O Celso Portioli realmente foi um padrinho pra mim, ele fez muito mais coisa do que as pessoas sabem pra minha família, então ele é uma pessoa que a gente ama mesmo, que a gente tem eterna gratidão, então começou já de um jeito muito diferente, né? Com uma pessoa que a gente sempre assistia em casa, na verdade lutando por um sonho que foi gerado, acho que
Despertou nele, né? Primeiro do Celta, a gente nunca esperava isso. Foi ele que te viu. É, ele que achou que eu levava jeito, ele que mostrou as minhas gravações pro Silvio. Olha. Ele realmente foi um padrinho pra mim, pra eu ingressar na minha carreira. E então foi muito doido, assim, uma coisa que a gente não esperava, de uma forma que a gente não esperava. E acabou que o CD, que era uma coisa que a gente lutava, né? Veio uns 4 anos depois. Olha, que bacana, que legal. Tem que saber aproveitar a oportunidade que vem, né? É verdade. Depois a gente entende por quê. É verdade, é desse jeito. Tô amando o nosso bate-papo. Mas infelizmente a gente vai ter que ir para um rápido break, gente. Vamos lá. Não saia daí, porque ela prometeu que ela vai contar tudo pra gente. Não saia daí que já já a gente volta. Sou ser humano, mas escolho hoje viver.